Estão sempre caladas. Sempre, sempre, sempre. Não dizem nada. E quando uma pessoa quer dizer alguma coisa, falam ao mesmo tempo. Chai-se! Já posso falar? Sua Excelência, a rainha dos vocalizos não vai ficar agudamente chateada? Oh pá, que giro! Eu devia ter escolhido esse nome artístico. Já estou a ver, em letras grandes, Miriam, a rainha dos vocalizos. Porquê é que não me deste essa ideia quando eu cantava? Foi de propósito, para quando eu chegasse a esta idade já não poder usar, né? Chai-se! Se fosse a rainha do Cacoaco, se calhar tinhas mais saída com os gajos. Mas vocês não crescem? Nem sequer quando nós podemos estar a contar os dias para a cova? Podiam fazer um esforço, caraças! Devia haver uma lei que obrigasse as pessoas a crescerem depois de velhas. Ou até antes. Quem tocou na salada até agora? Isso não é sobra de coração. Miriam e Babi, vocês são anémicas. Têm de comer salada, caraças. Não querem ter ainda força para fazer as camas de manhã? Eu acho que só vai lá com injeções de ferro. Sim. Ou sumo de beterraba, mas com laranja, para disfarçar o sabor à terra. Sabor à terra? Sim, Babi. Como a Glória está sempre a dizer, olha para o étimo. B-terra-ba. B-terra-ba. O terra no meio indica o sabor que aquilo tem. Um bocadinho de amêndoa amarga também ajuda. Eu e cor, claro. Vocês tiram a paciência, ó Dalai Lama. Fogo! Ontem vi um daqueles filmes de época, sabem? Daqueles em que eles e elas se mexem sempre muito pouco e olham assim, com o pescoço de lado, e mexem as mãos sem levantarem os braços. Daqueles de aristocratas que se cumprimentam mexendo o pescoço muito pouco, só reclinando por vezes, e andam devagar e calmamente. Como é que eles conseguiam ter tanta elegância? Atrozes? Thank you.
coisa do confinamento imposto? Sim, porque para todos os efeitos já vivíamos confinadas. Tirando ir às compras, ir ao médico, ou ir à varanda, ir ao médico, ou ir ao jardim, ir ao médico, já pouco fazia. Veio dar-me uma sensação ainda mais de vazio. Eu já sentia antes que as pessoas estavam distantes. Já não me ouviam durante o mesmo tempo. Ou então fingiam que me ouviam, mas estavam a fazer outras coisas e nem olhavam para mim. Mas com isto, cheguei a pensar que cheirava mal. Ou pior do que cheirava quando me urinava nas fraldas, as pessoas afastavam-se. Ou então, se estavam do outro lado da rua, nem sequer olhavam para mim. Eu nem sei o que é pior. Se é o confinamento ou o desconfinamento não desconfinado. Sim. As consultas ainda são por telefone, muitas delas. Não vos contei, mas ontem tive consulta de urologia por telefone. E estive na consulta com as cuecas na mão. Mesmo. Estava num supermercado, eu escolhi cuecas novas, que as minhas estão gastas tantas de lavar. E recebo a chamada da médica. Era para ter sido às 17h50, mas ela ligou às 15h50. Apanhou-me desprevenida. Mas podia ter sido pior. Eles disseram que eu podia receber a chamada da consulta no dia da consulta ou no outro dia qualquer. E depois dizem que nós é que estamos tantãs. Eu acho que uma coisa muito gira para nós fazermos era lembrarmos dos tempos do Liceu. Lembram-se? Do Maria Amália, as irmãs Falcão, as professoras. Eu no corredor a gritar por ti, Babi. Oh, Bárbara, Bárbara, Bárbara! E elas, no corredor não se grita pela Bárbara. E eu, oh, Isabel, Isabel, Isabel! Estava eu a fumar, estendeu-me a mão para lhe dar o cigarro para ela deitar fora. E eu pus as cinzas na mão dela. E a de francês, lembram-se? Aquela que tinha a crista cinzenta na cabeça. Ai, ela andava sempre muito inquieta. E levantavam-me para ver em que página do livro estavam. E ela, e Miriam vai estar a suar. E eu pegava no lenço e eu suava-me. Somos jovens, adolescentes. Pois. Felizmente nessa época eu já sabia que este momento ia chegar. A não ser que morresse antes. Não um momento da pandemia, mas um momento em que já só temos a nós. O diabo ao estar de selas. Quando acordo falsamente, quando ainda não é o acordar, sinto arrepios de frio na testa, mas por dentro. Acho que a minha vida foi em vão.
nesta fase, logo que isto é. Que ainda não estou surda, mas que o mais provável é que um dia chegue também a essa parte. E depois vou gritar, porque vou pensar que, tal como eu não ouço, também os outros não me ouvem. E agarro-me a um cão imaginário. Quando chega a altura do acordar, já estou mais calma. Mas eu não posso passar o resto dos meus dias com a testa com arrepios de frio, que só passam com um cão, por mais saudades que eu tenha dele. Já não está cá. Uma família está tão dispersa. As raras vezes em que falamos até corre bem. Sentes algum carinho? Ou se calhar não. Se calhar o que se sente é só um momento de companhia. Sei lá já o que é que se sente. E também não sei porque é que a família se dispersou tanto. Nos filmes é tudo tão diferente. Na novela da noite, há famílias que se dão tão bem. Eu gostava que fosse assim com a minha. Claro que também há famílias em pior estado. Nos filmes, quero dizer, ou na novela da noite. De regra geral, não. São gente boa, que se ampara. E se nos filmes e nas novelas há, é porque na vida real é assim também. Não acham? Não acham? Eu era tão independente. Era firme. Decidida. Inabalável. Para quem via de fora. Por dentro sempre me borrei de medo. Com a velhice. Também sempre achei que não ia chegar a ver. Fiz tanta porcaria nas noitadas do liceu e da faculdade. Como é que alguém podia prever? Eu ia sentir sozinha. Apesar de estar com estas catatuas que nunca cresceram. Verdade? Porque eu estou mesmo cheia de medo. Cheia. Sei quanto tempo tenho. Se muito. Se pouco. Eu tenho tudo para amanhã. Cheia de medo. Cheia. O pior é que não posso dizer a ninguém, senão vão ficar desiludidas comigo. Isto dá muita solidão. O tempo que eu perdi a lamorear-me. Culpar os outros por isto e por aquilo não acontecer. Desperdício de tempo é o que foi. Os lugares escuros, aqui. Aqui. Lugares com tantas sombras, tantas. Eu nem sei onde as ia buscar. De repente estavam lá. E eu ali a procrastinar, ou lá como é que isso diz. Eu. Ainda sou do tempo em que as coisas eram por convite. Sabiam que a gente valia e pronto. Olha, isto é bom para a Miriam. Olha, a Miriam
canta isto com uma perna às costas. Estou a imaginar-me a cantar com uma perna às costas. Havia de ser cá um desafinanço. Não, não, sei lá. Mas depois comecei a ter medo, insegurança. Se bem me lembro, a primeira vez que senti mesmo vergonha de ser eu foi quando não consegui chegar a tempo à casa de banho e fiquei com as pernas todas quentinhas. E aí eu pensei, e se isto me acontece numa noite de encontro amoroso? Não quer dizer, de engate? Oh, mas na altura, a vergonha até me fez sentir vergonha de usar as palavras que eu usava de modo divertido. O que foi uma grande merda. Ter vergonha de usar as palavras que eu usava de modo divertido, quer dizer. Mas já vinham de trás. As sombras. As zonas escuras. Com uma mãe perfeita e um pai bem sucedido é o que dá. Com a minha mãe era tudo no sítio, tudo arrumadinho. Tomar uma decisão era um compromisso. Não se podia falhar depois. Uma verdadeira dama de ferro. Essa sim. O meu pai, bom, tirando os copos, era um homem brilhante. Como é que eu me havia de sentir? Olha, cheia de sombras. Mas quando cantava, tudo desaparecia. Surgia um lugar lindo e calmo, onde o sol brilhava. E o mar era calmo, e o som das ondas entrava em mim e vibrava. Isto já não é o que era. Mas depois o medo voltava. A insegurança. E agora isto. O confinamento. O outro confinamento. Eu já estava confinada nos meus medos e nas minhas sombras. Se não fossem elas. Bem. Se eu não as tivesse, nem sei o que seria de mim. A verdade é que estou mesmo cheia de medo. E não sei o que fazer. Não sei quanto tempo tenho. Se muito, se pouco. Adio tudo para amanhã. Amanhã vou fazer isto. Amanhã vou fazer aquilo. Mas não posso dizer isto, senão vão deixar de me ver como a otimista e vão ficar desiludidas comigo. Isto dá muita solidão. Corda bamba. Estar na corda bamba. Estar na corda bamba não é novidade nenhuma para mim. Afinal, a vida não é isso. Estar na corda bamba. Quem é que pode garantir que amanhã não perdeu tudo? Ou mesmo que amanhã ganhou tudo e depois perdeu tudo outra vez? Mas o que é perder? O que é ganhar? Para mim, ganhar é a cada novo dia, poder sair para ver o sol. Perder é não poder mais fazer isso. Sim, durante os confinamentos perdi muitos dias sem poder sair para ver o sol. Sem poder ver mais ninguém. A não ser estas duas, que
que apesar de todas as turras, continua a ser a minha tábua de salvação. Eu sempre gostei muito de duas coisas. Praia com sol e gotas no mar no corpo. Assim tudo pegado fica uma coisa só. E rapazes. Havia um rapaz tão giros. Não estou a dizer que ainda não haja. Já não sai para o meu dente. Mas havia uns que me faziam virar a cabeça quando passavam. Muito sexys. E com o ar de quem caía que nem um patinho. O que eu gostava de seduzir. Eu nunca lidei muito com essa questão da idade. A idade para mim sempre foi uma coisa sem grande importância. Enquanto eu me sentisse viva, não havia idade. Mas um dia, dei comigo sem tomar banho. A vestir a mesma roupa todos os dias. Sem sair de casa. Não sei o que aconteceu. Acho que foi qualquer coisa que colou-se a mim. Muito de mansinho, sem olhar por ela. Quando dei por mim já estava assim. Por isso acho que foi muito de mansinho. Até as excursões de italianos onde eu fazia de guia, já não tinha interesse nenhum. Viajei bastante. Era tão bom viajar quando ia. E, por exemplo, eu gostava mesmo de estar nos sítios. Não era como o Frederico, preferia estar aí do que chegar. Preferia sempre estar a escapar. Ele, quero eu dizer, ele preferia estar sempre noutro sítio qualquer. E eu nunca percebi isso. É tão bom, está-se onde se está, desde que esteja a ser bom. Mas isso sou eu. Eu sou e sempre fui assim. Mas naquela altura, quando dei por mim já não tomava banho, acho que senti medo, insegurança. Eu acredito que há pessoas boas, e depois há os totós. Mas naquela altura, não sabia no que acreditava. O medo pode mesmo fazer muito mal a uma pessoa. Ficamos vulneráveis. E as pessoas apercebem-se disso. Podem usar isso contra nós. Quando tinha sexo, o medo e a insegurança, tudo isso desaparecia. Mas depois, quando comecei a achar que já ninguém tinha interesse nenhum em mim, ou que não havia nenhum lugar que eu pudesse ir para engatar alguém, o medo e a insegurança, tudo isso voltava. E as pessoas não percebiam. E as pessoas mais facilmente nos atiram pedras do que bolas de algodão quando não nos percebem. E agora isto, o confinamento, o outro confinamento. Eu já estava confinada nos meus medos e nas minhas inseguranças. Até porque tudo muda. Quando nos dizem que somos velhas, quando não nos sentimos velhas. Nós sentimos velhas. E eu acho que nós só somos o que nos sentimos. Não o que os outros impõem que nós somos. Bem, se eu não estivesse, se não fossem elas, eu não sei o que seria de mim. A verdade é que estou mesmo cheia de medo. Não sei o que fazer. Não sei quanto tempo tenho, se muito, se pouco. Adio tudo para amanhã. Amanhã vou fazer isto, amanhã vou fazer aquilo. Sei que tenho medo, mas não posso dizer isto a ninguém. Senão vão deixar de me ver como a inocente e amante da vida. E vão ficar desiludidas comigo. Isso dá muita solidão. Não sei o que fazer. Não sei quanto tempo tenho. Se muito, se pouco. Adiro tudo para mim. Amanhã vou fazer isto. Amanhã vou fazer aquilo. Vou fazer aquilo. Sei que tenho medo. Mas não posso dizer isto a ninguém.
isso dá muita solidão. Apetecia-me tanto uma boa empada. Sim, com glúten. Extra glúten. A minha mãe fazia uma pavlova tão boa. Ai, sim, de frutos vermelhos. Ele engordava só de olhar. Pavlova era do reflexo condicionado das cadelas, não era? Se o pavlova era do reflexo condicionado dos cães... Há dias quem me enviou um WhatsApp foi o Pedro Verde, o do fundão. Eu por acaso tenho lembrado dele. É natural, comemos-lo as três, a vez, claro. Éramos umas grandes cabras. E ele ficou a achar que ele é que era o engatatão. Homens muito burrinhos, de tão arrogantes que são. Eu, por acaso, não acho que ele era arrogante. Era, mas é um adolescente armado em parvo. Mas lá que era bom como um milho, lá isso era. Estamos cada vez mais vezes e cada vez durante mais tempo a fazer peixinhos da horta. Peixinhos da horta? Sim, Babi. Nós somos vegetarianas, por isso encher chouriços não se aplica. Conversas que tínhamos sobre o sentido disto tudo. Agora é só por WhatsApp e é muito de vez em quando. Eu tenho pena que ela tenha ido para o Zimbábue e ficado lá. É que longe por longe, mas valia ter ido ali para a Esposenda. É que eu nunca percebi o que há assim de tão especial no Zimbábue. Tanta gente que queria ir para lá na altura. Ela foi a única de nós as quatro que se casou. E deu no que deu. Tu também casaste, Babi. Só que foi só de pouca dura. E tiveste uma filha linda. Mas foi para as artes. E para longe. Mas está bem. Os filhos são um investimento no escuro. Nunca se sabe o que por aí vem. Eu gostava mesmo, era do Rui de Carvalho. Ai, que homem tão bonito que ele era. E Luís Miguel Sintra? Parava ao trânsito com aqueles olhos verdes. Rui Mendes, o João Mota, o Zé Peixoto. Também tinham bastante charme. O tempo é cruel, não perdoa, não negocia. E nem avisa com antecedência. E chega sem anestesia. O que é que vocês faziam? Se pudessem só por uma noite voltar atrás no tempo, o que é que gostavam mesmo de fazer? Eu gostava de me sentir assim, cheia de energia, alegre, bem disposta, sedutora e, claro, com o rapaz à minha volta. Eu gostava de estar num palco, com um cenário barroco e poder cantar cheia de energia. Na ópera, tem-se muitos rapazes à nossa volta. Por isso, vim
tinha no pacote. Pois. Sabem porque é que todas pensamos e dizemos energia? Nunca quisemos saber para nada do exercício físico. Não é? Voltávamos às aulas de educação física à torto e a direito. Fazer ginástica ou correr, estar quieto ao preto. Ai, agora não consigo esta expressão. Está quieto ao branco. Em vez disso, podiam passar a tarde toda no café e ao fim de semana íamos para a farra, não é? Pois. Sei que nós não tínhamos pachorra para ter ninguém colado a nós. Nós queríamos era ser livres. Mas olha, éramos mais livres agora se tivéssemos cuidado do corpo atempadamente. Bom, vamos dormir, que amanhã é outro dia. Faz favor de ninguém tocar na tarte, que é para os anos da Xana amanhã. Está bem que a tarte é muito pequenina por causa da inflação, mas ela também só vai ver a tarte por WhatsApp. E é para ela ver que nós gostamos muito dela, e que lembramos sempre dela, e lembramos sempre dos anos dela, e para boca fechada. Vai? Sim, senhora, capitã. Vá. Durmam bem, pela saúde do nosso Senhor, que Deus te dá. Boa noite.
sou eu que digo, Babi. É da música, o termo, ok? Tu dizes que sonhámos em audiência conjunta? Não, então, isso sou eu que digo. Tu dizes que sonhámos em interact. Ai, o caraça, sou eu que digo. É da zona do sexo. Bom, depois sonhei com um rapaz, um moço, como a minha mãe dizia, um moço me galava e me tentava seduzir. Que estranho! Eu também! Eu também! Esperem lá, não vão dizer que depois sonhavam que tinham dois gajos a galarem-vos e vocês escolhiam o mais giro. Incrível! Qual? Não, esperem lá. Vocês combinaram foi isto tudo, não foi? Porque sabem que eu caio que nem uma pata. É que nem uma patita, Miriam. E pensa lá bem com esses dois neurónios saltitantes. Eu disse primeiro que tinha sonhado com isso. Se isto fosse uma partida, nós tínhamos esperado que tu dissesse primeiro com o que é que tinhas sonhado para depois nós dizermos que nós também! Como nós ainda estamos bem dispostas e com energia por causa da ginástica que fizemos no sonho. Mesmo? Então, isso é porque o sonho funcionou como uma antecâmara. Ou seja, deu-nos o estímulo para agora termos mesmo vontade de fazer ginástica. Mesmo? Vamos mostrar umas às outras os exercícios que fizemos no sonho. Ana! Boa ideia! Que assim fazemos exercício mesmo, que estimula as endorfinas e acaba com as tristezas e dilui a merda das solidões. Eu começo porque... Pois, porque sim. Depois trocamos, hã? Deixa eu ver.